Olá a todos do JF Serviço, Fábio Melo mais uma vez trazendo um vídeo para vocês. Gente, o vídeo de hoje é sobre suspensão de Duster, tá? Quando tá fazendo barulho, o que pode ser? Possa ser várias coisas, né? Bandeja, possa ser pivô, possa ser caixa de direção, terminal, braço de suspensão não, né? Braço axial, possa ser amortecedor, coxim, batente, todas as coisas, né? Mas aí eu vou estar trazendo uma delas que pode estar acontecendo. Eu troquei aqui, tá, gente? Essa bieleta da Duster. E aí? Será que tá boa? Olha bem. Olha bem. Ó. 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 Deixa eu mostrar. Ver se eu consigo pisar aqui, né? Como eu tô com a mão só. Ó, gente. De perto. Acho que vocês estão escutando barulho, né? Isso é pra estar fixo, gente. Ó. Essa daqui mesmo. Como é que se diz? A borracha aqui que envolve aqui já se desgastou, mas vê, ó, tô tentando aqui botar pra frente, eu não consigo, ó. Tá tão duro que eu não consigo, ó. Tá vendo? Então é isso, gente. Precisando aí, ó, dá uma olhada lá na suspensão, beleza? Nesse caso aqui foi o bieleta da suspensão que tava com bronca. Dá uma examinada para ver realmente o que era, para tá tirando aí o barulho, né, da suspensão da sua Duster, gente. Isso aqui faz um barulho imenso, hein? Você pensa que não, mas faz um barulho imenso. Pede aí pro teu mecânico, dá uma olhada direitinho para tá trocando as peças, beleza, gente? No mais aí, até o próximo vídeo e fiquem com Deus, gente.